Com vocês e hoje vocês já devem ter visto, né? O meme. Não dá pra ver muito jeito que eu tô no sol, tá? Tô passeando com o cachorro aqui, ó. Viu? Então, hoje a gente vai fazer um meme. Vocês já devem ter visto, né? O menino, ele vira pro cachorro dele, chama a mãe dele de cachorra e sai correndo, né? Então hoje a gente vai fazer com o meu primo. Fala oi, Arthur. Oi! E hoje ele vai testar o meme. A gente já testou e deu certo, por isso que a gente vai gravar. Eita, gente, eu mostrei o chão ali sem querer, tá? A gente já postou e vai gravar. Para de comer bosta, para de comer bosta. Vamos fazer o meme, Arthur, vem. Para com isso. Hoje tem droga. Gente, tem potinho de droga, ó. Potinho de droga, né? Não tem de cada também, gente. Tem potinho de droga preto ali, ó. Isso é potinho de droga. Vamos fazer o meme, vem. Vamos lá pra baixo, que aqui o cachorro tá muito alterado. Vamos pra cima do cachorro tá muito alterado. Então a gente vai lá pra baixo. Olha, gente, minha pulseira nova, ó. Mentira, não é minha não, gente. Deu pra ver aí? Vem, Arthur, vamos fazer aqui. Tá. A gente vai fazer agora. Vem, Arthur. Vem, Arthur. Vem. Não, primeiro é você, porque o cachorro só escuta você. Anda logo aproveitando que ele tá parado. Olha aí. Olha pra lá, chama o cachorro. Dog! Peraí, vai fazer de novo. Vai. Calma. Peraí, deixa eu mostrar o cachorro. Peraí, gente. Vira aqui, dog. Vai lá, Arthur. Calma. Vai. Faz aí. Dog! A tua mãe. Não vai. Tenta. Vai, olha aqui. Vai. Dog! A tua mãe é meu cachorro. Deixa eu impulsionar ele. Vai correr atrás de Arthur. Pega! Pega! Gente, vai ter que dar pausa aqui. Meu Deus do céu. Até que ele correu até da outra vez, ele correu até lá no carro. Agora vai ser ele. Vai. Ele. Não é meu primo. Não tô nem aí. Não correr. Você vai correr, menino. Você vai chamar o cachorro de... que você vai lá com a calma do cachorro. É assim, ó. Mostra pra ele. Arthur, mostra pra ele. Dog! A tua mãe é o meu cachorro. Foi na Arthur. Peraí que eu vou impulsionar. Foi na Arthur. Ai, caramba. Eu despausei? Despausei. Ai, não fiz. Para de morder a coleira! Para de morder a coleira! Olha isso. Posso tirar, né, Arthur? Pode. Vambora. Vai embora. Olha, gente, ele fica até em pé. Tá vendo o carro? Tá vendo o carro? Vambora. Vai. Fizemos mesmo. Então agora vamos mudar de texto aqui, né? Hoje o vídeo vai ser passeando com o cachorro. Novo vídeo, no mesmo vídeo que eu fiz. Passeando com o cachorro. Ai, caramba. Não me lembro. Já começa a brigar. Vambora. A gente podia ir lá no morrinho, olha. Dá pra ver, gente, o morrinho? A gente podia ir lá no morrinho, mas nós não pode. Só aqui que pode. Arthur, vem pra cá. Tô vendo pipa, não. Ó o carro. Ó, tá. Volta!
Ah, lá vem outro. Um irritante. Sai! Você não vai atrás dele. Olha isso. Porque esse aqui querendo atrás dele, não vai atrás dele. Não vai atrás dele. Já viu? Olha onde, ó. Pulseira, ó. Não é minha não, é do meu primo. Me emprestou, né? Vai não. Ó, pulseirinha. Ah, dá meu... Ó, aí, dog. Para de morder a coleira! Olha isso, para de morder a coleira! Não vai pra debaixo do carro. Cachorro, vamos pra lá, que aqui você não tá se sentindo muito bem, né? Aqui ele não tá se sentindo muito bem, né? Ai, meu da rua. Então a gente vai pra lá. Já que ele não tá sentindo muito bem. Vamos lá pra cima. Vai. Eu digo que não tá... Eita lá. Olha lá. Olha quem tá lá. E olha quem tá aqui. Eles não podem se juntar, gente. Não podem se juntar. O motivo não falar por quê, né? Porque eles fazem umas coisas erradas. Aí, gente, será que eu finalizo? Acho que eu vou finalizar o vídeo. Arthur, eu vou finalizar o vídeo. Não sei também. Ah, já sei. Pega lá a água e a comida do cachorro. Eu cuido aqui do cachorro que eu vou lá e pego. Vamos lá. Agora vamos lá, gente. Olha como que o cachorro parou. Deixa eu ver se é machucado, que você machucou. Tá caracterizando. Aham. Vamos lá. Vamos, gente. Gente, agora eu vou fazer uma tremedeira aqui. Tá? Só por causa que... Acho que meu primo não gosta muito de criança na casa dele. Vou mostrar só um pouquinho, tá? Mas eu vou fazer uma tremedeira. Gente, eu vou ter que pausar. Tá? Porque eu vou pegar água e a comida do cachorro. Então eu vou ter que pausar. Se pausei aqui, gente, eu vou jogar a água do cachorro lá embaixo. Ó, gente, tá aqui a vasilha dele e eu vou jogar lá embaixo. Eles estão bem embaixo, gente. Eu vou pegar aqui e vou mostrar pra vocês. Eles estão bem embaixo, mas eu vou jogar aqui, ó. Mais pra cá, ó. Vai arrumar um pouquinho mais. Ai, gente. Não vem. Demolhou minha câmera aqui. Demolhou minha câmera aqui. Agora é isso, gente. Eu vou pausar aqui. Agora eu vou fazer também primeiro. Então, deixa eu por aqui. Eu tive que jogar água fora, né? Pra me fazer os dois e gravar o vídeo pra vocês. Eita. Eu vou deixar a ração e ele pegar água. Ó, pega a ração aqui que eu vou pegar mais água. Eu tive que jogar água fora. Então foi você que chegou? Foi. Vamos encher essa vasilha. Dá um pouquinho de água aí, ó. Não vai encher nem essa torneira aqui, ó. Vou colocar aqui. Eita. Ai. Gente, ainda bem que minha avó não tá aqui, porque senão ela ia me xingar. Então, vamos lá. Aqui a água do cachorro. Segura ele aí, Arthur. Tira Bruto daqui. Bruno, vai embora. Vai embora. Vai embora. Sai daqui. Eita. Olha, gente. Meu celular chocou.
vai ser 3,50. A bunda dele, ó. Uma rabiola. Até aqui a raça. Uma rabiola é 2 Ele reais. tá tipo uma mesinha, ó, com o pezinho embaixo. Não, mas Arthur, ele tá tipo uma mesa, olha. Ele tá tipo na mesa, Arthur, olha. Ele tá igualzinho na mesa. Mostra essa boca. Ah, a boca dele toda molhada. Dá pra ver? A boca dele tá toda molhada. Que é isso? Fogou o cachorro. Para com isso, tá fogando o cachorro. Para, Arthur. Oi, Esther. Quer foto? Acordou, tá lá mexendo no seu telefone. Você comeu alguma coisa, Esther? Comi. O quê? Wafer, pirulito e refrigerante. E a sua irmã? Não sei. Pera aí, vou ter... Aí, gente, como a boca dele fica toda molhada. Oi. Olha como que é a boca dele. Fica. Come um pouquinho aqui, cachorro. É mais fácil você comprar. Come um pouquinho. É mais fácil comprar uma baratinha. Vou comprar uma baratinha aqui. E se não tiver? Gostou? Gente, ele prefere comer a que tá no chão em vez de tá comendo. Não. É como da massa. Gente, ele prefere comer a que tá no chão do que no pão. Ah, caramba, me molhou todo. Então é isso, gente. Foi esse o vídeo. E tchau. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. Mostra no vídeo, comentar. Tá? Vamos aqui. Vamos virar rapidinho, tá?